Marcos bonfim e hoje quero conversar com você sobre a notícia que teve ontem praticamente em todos os países com mais uma um acontecimento muito triste né que um adolescente de 14 anos uh, matou dois colegas uh, de 14 anos também na escola e mais dois professores aqui perto de Atlanta em, em Georgia, aqui nos Estados Unidos, isso é uma coisa que praticamente acontece constantemente. Mas, graças a um policial especializado que trabalha dentro da escola, eu vou falar isso para vocês como modelo para que o nosso país possa uh, desenvolver no Brasil esse sistema. Graças a esse policial, ele conseguiu parar esse adolescente e não ter uma tragédia muito maior, mas muito maior. Então, uma outra coisa que eu quero ressaltar a você, povo brasileiro, mais uma vez, cara, não importa a tua ideologia, não importa nada disso. O que importa é que nós possamos proteger a sociedade, as nossas crianças na escola, que esse adolescente aqui estava com um rifle. Uh, de alta, alta potência. E isso o que vai acontecer vai virar rotina no Brasil. Há pouco tempo tivemos aí em Santa Catarina essa tragédia e ela vai crescer no Brasil, graças à bancada da Bala, que inclusive querem permitir a venda de armas perto de escolas. É lamentável, gente, é lamentável aqui nos Estados Unidos. Isso está quase virando uma rotina. Ah, hoje nós temos a nossa população de 320 milhões de habitantes aqui nos Estados Unidos, temos 330 milhões de armas na mão de civis. Na mão de civis. Aqui em Carolina do Norte, para cada carro que é parado, três estão armados. É uma coisa assim incrível. É uma coisa que... que... E a... Como os bolsonaristas querem imitar tudo nos Estados Unidos, inclusive o lado negativo, aliás, o principal lado negativo dos Estados Unidos, acho que é bacana, querem colocar, armar, ah, vamos dizer, a classe média, porque o povão não tem dinheiro, dinheiro para comprar uma arma, tem nem para comida, imagina, para comprar uma arma, mas em que esses adolescentes, jovens, ah, marginais, terão cada vez mais acesso à arma isso é extremamente perigoso. Mas voltando ao colégio, uma coisa que nós devemos desenvolver no Brasil, principalmente a polícia municipal, é que coloque policiais dentro das escolas. Aqui é uma polícia especializada. Ele carrega sua, sua sua viatura. Ele antes de começar a escola, ele já está presente na escola até o final da escola está lá presente durante É extremamente importante esse tipo de trabalho, por quê? Porque o policial se especializa ah, com as crianças, consegue mudar o paradigma de como a, a, as crianças, os adolescentes, os jovens, vêem o departamento de polícia, eles passam a ser amigo de polícia, eles passam a ser é, amigos dos pais ah, desses estudantes, passam a ser amigos ah, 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 dos professores, e, e ter um relacionamento, e mais do que isso, gente, uh, é uma fonte de informação para a polícia de crimes que acontecem em casa, como abuso sexual, uh, com violência, violência doméstica, enfim, tantos crimes que acontecem dentro de casa, e as próprias crianças, assim que desenvolvem um relacionamento com esse policial, eles passam a compartilhar esse sofrimento, esses ataques, é, esses abusos sexuais para o policial, e o policial podendo tomar uma posição mais eficaz para combater o crime. É, é muito interessante isso. Eu, quando estava nativa na polícia, eu era especializado ah, nessa área de, de, de escola, uma das áreas que eu era especializado, e também rapid deployment. O que é rapid deployment? Inclusive, eu era instrutor formado pela academia de polícia, rapidamente é você combater o, o atirador em ação, principalmente dentro das escolas. É, é impressionante. E graças a esse policial, a, em dois minutos, dois minutos e 40 segundos, se eu não me engano, 30 segundos, esse policial esteve presente fazendo com que esse adolescente se rendesse. E agora ele vai responder por um crime seríssimo e vai responder como adulto. Posso garantir a vocês que ele vai pegar é, cadeia perpétua, ah, mesmo tendo 14 anos. Ele não vai pegar a pena de morte porque ele é menor, mas a cadeia perpétua ele é. Isso é garantido. Posso garantir só vocês pela violência, pelo planejamento e o pior. Ele foi investigado pela FBI há um ano atrás. Foi feita uma denúncia com ele através da internet vocês não querem regular a internet, né, a mídia, né, e denunciaram ele por violência. a FBI fez uma investigação e não encontrou probable causa, razão para indiciar ele. Então ele continuou livre e ontem tivemos essa tragédia que correu o mundo e é muito lamentável. Então duas coisas que eu quero falar para você, você cidadão e cidadã brasileiro uma exige que a sua polícia municipal plante nas escolas um policial tempo integral não é fazer patrulhamento de ronda né? isso, isso, isso não existe isso não funciona gente isso é jogar dinheiro fora infelizmente ontem também eh, eu recebi um vídeo trágico em que um sargento fazendo ronda eh, escolar acabou sendo assassinado <coughs> uh, por um cara com problema mental enfim Uh, isso é extremamente importante. Então você cidadão e cidadã, exija da sua polícia municipal que eles coloquem nas escolas um policial de tempo integral e que seja treinado para que ele possa fazer desenvolver um relacionamento saudável com os jovens, com as crianças, com os adolescentes, com professores, pais, uh, desses estudantes, é um trabalho fantástico, gente. É um trabalho fantástico em que, através desse trabalho, muitos crimes estou falando de muito muitos crimes, como violência doméstica, abuso sexual dentro de casa, etc., etc é, poderão ser resolvidos através desse policial. Não é que esse policial vá fazer o trabalho de investigação ah, na casa de família, mas ele recebe a informação. E passa para o departamento e outras pessoas especializadas em diversas áreas poderão uh, atuar com bastante eficácia nesse, para combater o crime. É isso que eu quero dizer para vocês. E um, para terminar, vamos combater essa, essas leis uh, que a bancada da bala não ouve a população. Eu sempre falo que representa o povo. Isso é uma falácia, isso é uma mentira. Porque o povo é contra o armamento uh, da população e eles não respeitam a vontade do povo. E estão colocando aí, inclusive, para ter prática de tiro, venda de armas, menos de um quilômetro ao lado das escolas. É lamentável. Que Deus possa abençoar você e se você quer mudança, a mudança começa em cada um de nós. Tchau, tchau.